eu vou pra Diamantina, agora eu vou, eu vou, eu vou. Menina! De bola com essa prova, literalmente no ar! Vem chegando, gente! Chega aqui pra casa! Estamos chegando com De Boa com Safroa, diretamente de Diamantina. Gente, hoje nós vamos conferir todo o vucu-vucu que o grupo Cata Palmas aprontou aqui em Diamantina na apresentação da peça O Pagador de Promessas. Quer acompanhar todo o vucu-vucu nessa cidade maravilhosa? É a partir de agora! Vem! Gente, agora a gente chega aqui, mas a gente já chega com tudo, que vocês já viu aí, né, gente? Que o legal do programa é isso, que a gente vê os clipezinhos, tudo que já vai acontecendo nesse vucu-vucu que a gente tá aqui com Cata Palmas. Ó, Sarney aqui já esperando. Era. Que o dia já começa assim, né, Sarney? Pra poder levar todo mundo, pra poder ir pro Huawei. Com certeza. Tá em Diamantina, tá aqui nessa cidade, tanta história. Muito bom nessa prova. Maravilhoso. Como é que surgiu a ideia de trazer o Pagador de Promessas pra cá, Sarney? É, graças a Deus, nós já temos um público aqui cativante, desde do Pequeno Príncipe, do Mágico de Oz, e agora está aqui. É, ontem tivemos a primeira apresentação aqui no Teatro Santa Isabel, e as pessoas que foram lá ficaram encantadas. A gente vê a satisfação e a felicidade das pessoas em assistir uma boa história, um bom espetáculo nessa Fran. Pois é, ele tá trazendo. Chega pra cá, Sarney, com o Sarney, gente. Sarney, ele traz todo mundo. A galera tá aqui, os artistas, todo mundo aqui esperando, né, Sarney? Porque daqui a pouco entra todo mundo no ônibus pra quê? Pra poder dar uma conhecida na cidade. É, o pessoal tem muitos que não conhecem a cidade ainda, né? Daí querem conhecer e a gente dá esse espaço, esse pouco tempo que a gente tem pra fazer esse reconhecimento à cidade. Vai dar uma voltinha pro Diama. Né? Verdade, verdade. A gente vai conversar muito ainda, gente, porque hoje o De Boa com Safroa vai fazer o quê? Vai atrás do Cata Palmas pra poder ver o que é que eles estão fazendo no dia a dia. Que é isso aqui? Eu gosto de homem assim, que eu olho pra ele, ele levanta, que é desse jeito. Eu tô toda empombada, toda tochada na cinta, mas pode abraçar. Como é que tá você? Tô ótimo, Safroa. Como é que você chama? Davi. Mas podia chamar lá em casa. Misericórdia. Dá uma voltinha pro meu público ver. Nossa Senhora da... Ô, Sarney, tem dona? Sei lá. Ó, Sarney, sei lá. É bom que a gente já pega e traz. Davi, como é que é poder participar do Cata Palmas, tá com essas viagens? Vocês que são um grupo que sai de Montes Claros levando o nome da nossa cidade pra fora. Como é que é poder representar nisso tudo? Oxi, ó... O Cata Palmas é um presente, é uma família em si. Viajar para esse Brasil afora, curtir com essa galera, não tem explicação. E eu fiquei sabendo que tem um ônibus, que tem um rela-rela, que tem um vucu-vucu. Eu vou poder ir sentadinha do seu lado no deixar ônibus. Deixar abaixo, deixar abaixinho. Ah, então vamos deixar abaixo, que o ônibus já tá saindo daqui a pouco. Vamos dar. Então a gente já espera todo mundo aqui sair, ficar tudo legalzinho. Sai, o pessoal já tá dormidinho, agora vamos todo mundo para poder fazer o Huawei, para poder conhecer a cidade. É, já desceu, agora eu vou convidar você.
Pra aí, conhecer Diamantina, mostrar um pouco no seu programa também, né? Desse modelo. E a galera já tá toda aqui fora. E eu sou tão assim, Sarney, que eu saí com um e agora eu tô com outro. É desse modelo. E você desse tá jeito. Bonita, menina. Tudo pro catapalma, Sarney. Escolher a roupa maravilhosa. Ó, oh, Adriana, pra você ver a roupa. Peguei emprestada, Sarney. Misericórdia. Vem cá, gente. Deixa eu falar com você aqui. Vem, vem você também, fia. É que a gente, Sarney, essas atrizes... Cadê Jéssica? Jéssica! Onde é que tá a Jéssica? Jéssica, a gente fala depois. O Andy Grace tá aqui em Diamantina, preparada pro Awe. Como é que foi a apresentação de ontem, gente? Porque aqui é o seguinte, 3 dias o Cata Palmas apresentando aqui em Diamantina. Hoje a gente resolveu fazer o quê? Piriguetar e sair pra poder conhecer a cidade. Mas a emoção dessa apresentação, como é que foi ontem nessa apresentação do Cata Palmas aqui em Diamantina? Maravilhoso, um sucesso, como sempre, tudo que o Cata Palmas se propõe a fazer é um sucesso. E mais uma vez trouxe um espetáculo bom de uma obra maravilhosa do Dias Gomes, que é o Pagador de Promessas, e realmente arrebentou, arrasou e foi show lá a apresentação no Teatro Santa Isabel. Não, isso, Santa Isabel. Um auê, minha filha, é tanto nome pra gente poder decorar. Falando em decorar, Grace, tem um texto maravilhoso pra poder levar. Como é que faz pra poder trabalhar essa emoção do Pagador de Promessa? Essa coisa que puxa tanto, que é tão emotiva, como é que faz pra poder segurar, pra poder passar uma boa mensagem pro público sem se emocionar demais em cima do palco? Ai, gente, é uma emoção muito boa, muito boa. Tipo, você chega, sente a energia do povo, todo mundo, os colegas, todo mundo compartilhando aquela emoção. Ótimo, perfeito, maravilhoso. Maravilhoso. E nada melhor do que agora sair, né, as meninas, pra poder ir conferir a cidade? Com certeza. Fiquei sabendo que tem um ônibus. Menina, esse Davi é solteiro mesmo? Como é que faz? Esse Davi é um caso sério. Pensa numa pessoa disputada. Sim. Mas assim, ele é guardado a 7 chaves. Ah, minha filha, mas a gente vai abrir na 8. Eu gosto é da cachorrada. Menino de Deus, ai Jesus de Nazaré, estamos chegando, já chegamos aqui no ônibus, a galera entrando e eu de penetra nesse negócio, gente, vim também, na hora que Sarney falou, ai Safrô, vamos pra Diamantina, peguei a mala, peguei Jackson, peguei nos negócios e ó, vazamos pra cá, vambora conhecer, gente, que tem uns lugares aqui maravilhosos e eu tô afim de conhecer e mostrar pra vocês, vem. O cabelo já tá bagunçado, meu rebolado merece aplauso. Vamos fundando, gente, ai delícia. Delícia, Davi. Ai, Jesus. Vamos, pera, Davi, deixa eu só ir pro comercial. Gente, a gente vai pra um breve comercial. Enquanto isso, a gente chega no lugar onde que a gente tem que chegar, tá bom, gente? Eu tô aqui, ó, Jackson, procurando aqui o degrau e não acha. É um pezinho lá e outro cá. E a bonita volta já. Vambora, Jackson, que hoje a giripoca vai piar. Ai, Jesus. Na